That's it. I'm loading up the Uzi. I got a couple of M16s, a couple of nines. I got a couple of joints with some silencers on. I'm just loading up clips, a couple of grenades. Got a missile launcher with a couple, you know, missiles. I'm ready for war. Yeah. Hey yo, my nigga Boni, my nigga Guinea Boy. Ah shit. Ready for all, John, ninguém nos pode parar. Nós carregamos esse estilo, a tradição não pode acabar. Cultura da representação, o town de hip hop, com DJs, Grand Fridays, MCs e B-Boys. Em 90 começamos, o estilo entrou em Angola e deu primeiros passos. A cena tornou-se grande com o passar dos anos. Hoje é a razão para a afirmação de muitos manos. Fomos chamados bandidos e frustrados, desorientados pela sociedade, muito negados. Estávamos no horizonte desconhecido, andávamos com a esperança de sermos ouvidos. Pois o reconhecimento era um sonho, não somos donos desta influência que conquistou-nos. Homens da música olhavam-nos como os doentes, fizeram esforço para nos curar da grande febre. Só não sabiam que esta doença não cura por ser consciente. Somos pacientes, pacientes. Aprendemos a viver com os quatro elementos, embora que os mandões queiram alterar o sentimento. Mas não cedemos, isto é África e não América. Nós só colhemos o que a nossa mente desperta. Podem haver vivos, mas o caos não vai reinar. A ordem é paz e a paz tem de continuar. DJ faz o smash, people é para dance. Não somos uma squad, mas pelo mundo todo nós somos army. Tentaram nos parar, mas a arte faz-nos continuar. E nós fazemos rap to the rap. MC na track, grafite em parede. Já temos money, mas isto vale mais do que o poker money. Tentaram nos parar, mas a cena de continuar. Pá, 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 Saga não pá. Por Angola fora transmitimos mensagens com poesia. Igual a Grécia também temos a mitologia. Por isso sabemos filtrar tudo que nos inspira. Classe da rima, é rapé, ritmo e poesia. Riqueza do conhecimento, a ser inacabada continua bem dentro do pensamento. O squash vem dar mais feeling ao instrumento. Transmita a onda que o b-boy espalha no cimento. A guerra pode ser a calma. O grandioso Tupac Shakur fez da boca uma arma. Notorious B.I.G. mostrou o mundo que pensava. Mas o hip-hop sobreviveu a grandes falhas. Querem saber como é que até um surdo gosta? Ele não pode ouvir, o seu corpo faz aposta. Não há egoísmo, todo mundo gosta. O hip-hop é negros e brancos, foi assim na velha escola. Nunca nos esquecemos de onde viemos. Raízes africanas nos tocaram no momento em que estávamos a nos fechar no preconceito. Hoje em dia somos abençoados por direito. Futuramente saberemos fazer o que é certo. Embora que ainda assustamos com o próprio crescimento, na representação eles não fingem. O segredo ainda está com o correr do sound system. DJ faz o smash, people é para dance. Não somos uma squad, mas pelo mundo todo nós somos army. Tentaram nos parar, mas a arte faz-nos continuar. E nós fazemos rap to the rap. MC na track, grafite em parede. Já temos money, mas isto vale mais do que qualquer money. Tentaram nos parar, mas a cena de continuar. Pá, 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 Saga não para. Yeah, Mowi Gang Music.